Vai, Bia. Vai lá, Bia. Vai, Bia, sai daí. Vai lá, Bia. Nossa senhora. Vai, Bia, sai daqui. Vai, passa daí, sim. Calma. Tem um minuto. Tem, 30 segundos. Vai, Bia, vai com a mamãe de novo, tá aqui. Vai, Bibi, desce. A mamãe não. Vem, Bibi. Logo. Vai lá, vai lá.